bem no campo da de voo. E temos algumas aeronaves ultraleves se preparando para o voo. Temos uma que já está vindo e já vai alçar voo. Dei uma pesada, aí eu peguei com pressão e peguei. Já está no ar o avião Super Decathlon do comandante Tiki Bazaia, um avião acrobático que irá fazer agora voos de acrobacias. Aí está o avião prestigiando o nosso quarto encontro de ultraleves. Comandante Tiki Bazaia fazendo um looping. Comandante Tiki Bazaia, campeão brasileiro de acrobacia aérea.
Ui? Não, agora não, é invertido. Um looping com inversão de dorso. Entrando em um novo looping. Voo invertido. O avião nesse momento encontra-se de volta à cabeça, faz meio tudo. Ele voa por quê? Eu não conheço. É muito rápido. Olha lá, um avião na final com outra. Aí o bicho pega, dá uma olhada. O comandante Tic Bazaia brilhantando acrobaticamente nossa festa aqui em Monte Alto na tarde desse sábado, véspera do Dia das Mães. Aí vem novamente o comandante Tic Bazaia. Super Decathlon é um avião especialmente preparado para a instrução de acrobacia. Aí está novamente o voo invertido do Nodi Tempo. Pedimos para as crianças tomar contato com a médica do lado do avião. E continuando em nosso céu, o comandante Tic Bazaia com o Super Decathlon. Aí está o nosso comandante Tic Bazaia.
Agora Celso Calegari, piloto de Monte Alto, fazendo o seu voo em sua aeronave.